Seguinte, bem-vindos a mais um vídeo, dessa vez mais um vídeo de Pokémon Black, a série que vocês gostam tanto. Mano, obrigado pelo apoio no último episódio, vocês deixaram muito joinha, muito comentário, muito obrigado. Agora estamos num vídeo muito épico aqui, que vai aparecer dois lendários épicos, mano. Então assiste o vídeo até o final, porque são os primeiros lendários que aparecem no meu canal nessa série, Pokémon Black. Então, mano, você tem que assistir até o final, deixar o joinha, porque se bater 1000 joinhas eu posso trazer mais vídeos da série, quem sabe futuramente capturando um lendário, galera. Deixa o joinha, comenta, mano, ó, comentei, captura um lendário se vocês acham que o Goten merece capturar um lendário pelo que ele tá fazendo pela série, porque ele tá sendo um bom treinador. Se vocês acham que sim, comenta que sim, se vocês acham que não, comenta que não. Mas claro, deixa o joinha pra série continuar, porque vai ser muito importante. Também não esquece de se inscrever se for novo, mano, ó, rede social tá aí embaixo na descrição. Se inscrever é só clicar em se inscrever, ativa o sininho pra receber as notificações do vídeo no seu celular aí, porque é muito importante, beleza? Bora pro vídeo. Bom, nossos heróis chegaram em uma nova cidade. Essa cidade é uma cidade muito boa. Será que veremos algum lendário por aqui? Descubra neste episódio. Se bater 1000 joinhas, sai mais um vídeo. Franguinho! Breno, estamos na mais nova cidade em que eu vou conseguir o meu próximo Pokémon! Ah, mas como sabe que vai pegar outro Pokémon aqui? É, porque eu tô sentindo, meu elo Pokémon tá apitando, cara. Elo Pokémon, tá. De novo esse negócio. É, tanto é que eu tenho um Espeon! E eu tenho um Zoroark! Ah, mas o Zoroark nunca vencerá o Espeon. Quer uma batalha, frango? Eu já fiz essa batalha com você. Você quer batalhar? Então vem, então vem. Eu não tenho medo, não. Eu não tenho medo desses caras, não, Breno. Tem que ter medo desses caras, não, tá ligado, Breno? Sei lá, eles usam a fantasia de frango. Vamos lá. Toma essa aí! Ai! Ai! Hyper Beam! Ai, ele tá com o Lucario. Ai, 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 ai. Agora sim ferrou. Agora sim ferrou. Eu não vou nem mega evoluir ele, porque eu acho que não vai precisar. Não foi efetivo, frango. Ah, é? Use o Hipnosis! Vamos, Espeon, vamos! Dorme aí, babá! Você quer que eu mega evolua ele ou pode não? Pode mega evoluir, toma um hiper raio na cara! Então tudo bem, você que pediu, hein? Olha, ele mega evoluiu mesmo! Ele tá mega evoluindo! Se liga aí, Breno! Se liga aí, Breno! Que droga, ele mega evoluiu o Pokémon dele! Não importa, cara, eu vou te dar um jeito! Tudo bem, Uou! Lucario mega evoluído! Caraca, que da... Bom, não sei se o seu querido Mega Lucario vai dar conta! Porém, eu Ele vai dar conta, ó, se liga. É, toma esse Hyper High aqui, então. Uou! É, confia no Espeon, cara, confia. Ah, é? Confia, então. Ele é bolado, Frango, ele é bolado. Você tá com Mega, tô mano? Tô aí, tô com Mega mesmo. Mas o Mega não tá dando conta, não, Frango. Ah, é? Vamos ver se não vai dar conta. Não, não. Nossa! É, não é assim que funciona, Frango. O Espeon derrotou o Lucario. Peraí, ele tem um Raticate ainda, velho. Tenho vários Pokémons. Caraca, e é dano aleatório que ele deu em mim. Toma então aqui, ó. Raio psíquico! Ai! Nossa! É que o seu Pokémon é psíquico, você tem vantagem, você sabe disso. Tem vantagem sobre vários Pokémons, aliás. Então vamos lá, vamos brincar com esse seu Miau aí. Hipnosis! Beleza? Caramba. Brincando com o seu Miauzão aí. Agora, ó, vai, Frogadier! Frogadier. Beleza, vamos lá, Frogadier. Chegou a hora de acabar com esse pateta. Use o pulso sombrio! Toma! Toma essa aqui, amigão, toma! Ai! Caramba! É, você não pode rir do Frogadier, ele é um cara muito poderoso! De novo, pulso sombrio, vai! Caramba, meu Miau tá tomando um couro! Ai! É, não é assim que funciona não, amigão, vambora! E aí, frangão, o que achou? Ah, eu deixei, né? Hã? Caraca, que batalha! Mas o seu Espeon tá muito forte. É, uma coisa que eu percebi, Frango, quando a gente tava lá na outra cidade e você me venceu na sua batalha, você realmente tava muito mais forte. Mas eu acho que o Espeon decidiu a batalha inteira, porque eu acabei treinando muito o Espeon. Sim, é verdade. Se eu não tivesse o Espeon, com certeza eu perderia essa batalha. Que esse Pokémon tá... É um Sabile, mas bom, é melhor a gente sair daqui enquanto há tempo, chegar nessa nova cidade. Ai, ai, ai. Eu tô ligado que aqui vai ter um ginásio novo. Opa, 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 parou. Daqui vocês não passam. Hã? Eu sou o líder do time Água. E não vou deixar nenhum de vocês passarem.
Líder? Sai fora, velhão. Vai, Frangão, assim. Dá um jeito nele aí, vai. Vai você primeiro. Quer colocar um jeito nele? Então tá bom. Vai dar um jeito nele aí. Vamos lá, ver. Eu vou de... Ah, Dragonair, vai! Ah, Sharpedo. Beleza. Ah, Fúria do Dragão! Toma essa! Ah, beleza. Um Pokémon Dragão? É, o Pokémon dele é o Pokémon Tubarão, porém ele tem tipo dragão. Então é só acabar com ele e usar um ataque de dragão. O Carvanha é a antiga evolução dele, mas não adianta atacar ele contra mim, não. Cauda de água! Não, toma essa aí! Foi mal. Vai, Corphish! Pega ele aí que eu vou passando dele aqui. Vai passando, vai passando, Frango. Vai passando que eu dou um jeito nele. Vem, Breno, vem. Boa sorte aí. Ei, caramba, eles estão na minha frente. Que é isso? Não, tem que me esperar aí, hein, galera. Cauda de água! Vem pra cá. Caramba, esse Corphish é muito forte. Tudo bem, já sei o que vou fazer. Toma o Fúria do Dragão! Já era, galera! Venci! Boa, perfeito! Boa! Bom, vamos no centro Pokémon então. Acho que a gente precisa dar uma acalmada. E olha essa cidade, Frango. É uma praia realmente bem bonita, velho. Não, eu não gosto muito de praia, não. Tá muito calor aqui. Mas o calor não falta, né? Porque parece que cada lugar que a gente vai fica mais calor, velho. Podia vir um friozinho, né? Só isso que eu peço, um friozinho. Ah, bom, aqui não é um centro Pokémon. É. Então não é aqui. Agora, a questão é, em que lugar da cidade tem um centro Pokémon, cara? Aqui, será? Deve ter um... Depois dessa noite escaldante aqui nessa praia quentíssima, acho que era bom a gente tomar um banho de água, né, Frangão? Sim. Mas antes, cara, vamos recuperar aqui nossos Pokémons. Obrigado aí, enfermeira Joy e senhor enfermeiro Joyce, por ajudar a gente. Joyce. É, o nome dele não é enfermeiro Joyce, não? É, acho que sim. Não, meu nome é Homer. Homer? Foi mal, Homer, sim. Então tá, desculpa. Bom, parece que aqui tem esse vizinho do Pokémon bem grande, né, velho? Uhum. Aliás, tem um Pokémart dentro de um centro Pokémon. Olha só, vem cá. Caraca. Tá aqui, tá vendendo um Oval Stone, uma Prism Scale, Pokébolas, entre outras coisas, Caraca, esse centro Pokémon realmente cheio de coisas. É o maior centro Pokémon que eu já vi na minha vida. Uhum. Mas, bom... Vamos lá então, bora seguir aqui em frente. Vamos passar aqui. Caraca, mano, essa cidade é muito grande, velho. Deu vontade de só pular na água e já era, de tanto calor, velho. O Breno tá precisando tomar um banho, ele tá muito fedido. É verdade, mano. Você tá toda hora numa fantasia de frango. Ah, mas ele lava essa fantasia. Eu tô suando aqui dentro. Mas eu tô suando, o Goten. Ah, não, frango, aí você tá passando os limites, cara. Foi mal. Quer saber o que eu vou fazer agora? Olha aqui, ó. Tá vendo eu aqui, frango? Tô vendo, o que você vai fazer? Ele é meio louco, né, Breno? Maravilhoso. Cara louco, cara. Bem melhor só dar um pulão. Ah, maravilhoso essa água. E o Dragonair adora a água. Isso que é o melhor de tudo, Fran. Então, ó, aqui, ó. Você tá dando com ele aí já era, ó. Aqui é fogo. Caramba. Peraí. Frango, o que são aquilo ali? Aquilo o quê? Ali voando. Caramba. Parecem dois foguetes, cara. Que isso? Caraca, não vai me dizer que isso são Pokémons lendários. Pokédex, me ajuda aqui, quem são esses? Olha, tá dizendo aqui na Pokédex, Frango, que esses são Latios e Latias, dois Pokémons lendários. E o que que eles estão querendo aqui? Cara, não sei, provavelmente eles vieram fazer alguma coisa aqui. Uou, mas eu achei eles muito bonitos. Frango, eu vou te fazer uma promessa agora aqui. Esses Pokémons serão meus no futuro. Será? Os dois? Eles vão, principalmente a Latias, é a que eu mais gosto. Agora, vamos deixar eles voando aí. Vem comigo aqui, vamos ignorar eles. Vem! Uhum. Tá vendo isso daqui, Frango? É um ginásio Pokémon. Quando eu vencer esse ginásio, eu vou correr atrás desse Latios e dessa Latias. Mas depois disso, eu tenho que fazer mais coisas. Porém, caramba, são os primeiros lendários que a gente vê. A gente já viu, ó. Qual? O Ivetal, não é? Ivetal. O Darkrai, que é mítico, que é do Inê, né? O Latios e a Latias. Agora, cara, tem muito lendário nesse mundo. Frango, será que algum dia a gente vai poder ter um lendário desse, cara? Então, eu não sei. E a gente ouviu também a história do Giratina, lembra? É, que ele tava Giratina e tal. Mas essa história aí, será que é real? Será que o Giratina realmente existe? Então, boa pergunta. Isso aí. Caraca. Então, é isso que eu queria muito saber. Vem pra cá, que deve ter pokémons novos, galera. Vocês viram bastante lendários nessa jornada de vocês, hein? Sim. Peraí. Acho que achei um pokémon que combina comigo aqui. O quê? Um Growlight! Um Growlight? Sim, aquele que vira o Arcanine. Só porque ele é de fogo, é? É, lembra que eu não tenho Pokémon de fogo, Frango, no momento? Lembro. E eu tô precisando de um Pokémon de fogo exatamente igual o Growlight, cara.
Perfeito. Perfeito, é então tenta capturar. Oh, capturei! Sério? God tem. É, eu sou God tem, o Deus Goten. Eu consegui, cara. E olha só um cara vendendo McDonald's aqui. Ah, não, agora eu vou dar uma olhada nesse meu Growlite. Caraca, mano. Agora sim, eu tô com o time completo. Ah. É, quer dizer, nem tanto assim, né? Olha só. Growlite. Perfeito. Cara, ele é muito lindo. Aí, frango. O quê? Você podia procurar um Pokémon novo aqui nessa ilha, né? Sei lá. Um dia, se ninguém quisesse batalhar comigo, né? É, tô vendo que todo mundo quer batalhar com você. Bom, frango, vou te esperar lá na praia. Então, se quiser vir, pode vir. Vou ficar procurando um Pokémon pra você, seu babaca. Oh. É, depois de ter vencido o frango, agora só preciso encontrar um novo Pokémon pra ele. Porque ele tá muito fraco, senão assim não vai ter graça batalhar com ele, né? Já que eu tenho meu Espeon e destruí vários Pokémons dele. Agora a questão... O frango xingava muito meu Eevee. Será que ele vai querer capturar um outro Eevee só pra ter um Pokémon tipo meu? Agora tem que pensar. Ai, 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 eu vou voltar lá. Vai que ele achou algum Pokémon tipo meu, né? Não sei. Vamos lá, cadê ele? Ei, frango! Opa! Peraí. Cadê você? Tamo aqui, tem um Eevee aqui, Goten. Não. Ah, não, foi só eu falar, o cara que tá correndo atrás de um Eevee. Cadê você? Eu tô aqui batalhando de novo, mas eu vou conseguir pegar esse Eevee. Caraca, que louco. Imagina só, o frango vai ter um Eevee também. Ah, meu Eevee vai ser o melhor, você sabe, né? Por quê? Você acha que seu Eevee pode ficar mais forte que o Espeon? Se ele for da Força Dark ou Black, sim. É, mas ô frango, você tem que entender uma coisa também, cara. Você falava mal do Eevee, agora quer ter um Eevee? Sim. Ai, ai. Que cara complexo, parece que você vai ter que evoluir muito, Fran. Você tem que ter seu elo com seu Pokémon, você tem que gostar mesmo dele, Fran. Acho que não, hein? Acho que sim, Fran. Tudo bem, eu só vou sair dessa batalha e você vai ver, eu vou pegar esse Eevee. Se você conseguir vencer esse Garchomp, sim, né? Eu vou vencer. Esse Garchomp é mais complicado do que... Ah, eu confio, mas... Pera aí. Olha o tamanho desse Eevee, é verdade! Sai daí! Caraca, não, eu não vou capturar ele, não. O Espeon já é o bastante. E o meu Growlithe também. Caramba! Sempre esse Espeon. Bom, antes ele era Eevee, né? Agora ele é Espeon. Caramba, frango! Cara, eu te desejo muito boa sorte pra capturar esse Eevee. Só que, cara, você vai ter que sair dessa batalha. E aí, mano, quer saber se o frango capturou ou não o Eevee? Vai no canal dele porque vai ter uma continuação lá capturando ou não o Eevee. Vamos lá, passa por lá.